Pera aí, olha aqui, pera aí, não, deixa eu terminar. Estrela da Terra, porque a estrela do céu está lá em cima. E é o que a gente tem que ver, olhar e adorar. Mas Jesus Cristo, por favor, não tem. Amém. Amém, né? Agora amém. Thank you.
25, meu! 215 quilos!